Fala aí, galerinha, beleza? Bem-vindo aqui a mais um vídeo do canal e dessa vez mais um videozinho aqui de notícias dentro do Free Fire. É isso mesmo, galera. Tô aqui trazendo notícias para vocês todos os dias no canal. Então, se você não viu algum vídeo, é só entrar no canal e assistir que tem muita coisa legal. Aproveita e já deixa aquele like esperto, meu irmão. É, deixa o like esperto aí e ativa o sininho que é importante pra caramba. Cara, ativa esse sininho, dá o like, faz isso tudo porque isso me ajuda pra caramba, fechou? Galera, como vocês podem ver, tô aqui dentro do Free Fire e hoje temos algumas noticiazinhas muito legais. Nós temos aqui algumas coisas que vão sair, na verdade, aqui na nova atualização, ó. Vocês estão vendo que eu tenho três slots aqui. Pô, mas eu sempre quis colocar um slot a mais, cara. Que é o slot, eu sempre troco entre o slot da corrida aqui da Kelly e o slot olho da hacker aqui da Moco. Se eu tiver jogando solo, eu boto corrida. Se eu tiver jogando com outras pessoas, eu coloco o olho da hacker. E aí eu fico mudando. Agora, pelo jeito, não vai precisar mais mudar. É isso mesmo, cara. Como vocês podem ver aqui, ó, no Free Fire vai sair, de acordo com Free Fire Mania, vai sair o quarto slot aqui de habilidade nessa atualização de dezembro. Então vai chegar agora, se eu não me engano, no dia 12, dia 11, dia 12, vai estar chegando aí, ó. Já tinham confirmado isso faz tempo, mas não tinha data. E também vai baixar algumas coisas. A habilidade para você upar os personagens vai ficar mais barata também. Então vamos ver como é que vai ser. Vão ter quatro habilidades aí, ó. Então, ó, é o comunicado da Garena sobre o quarto slot, ó. É, quarta habilidade personagem disponível, a nova versão do 19 aqui do Free Fire está chegando depois de muito dia de espera, com uma série de novas mudanças atraentes. O personagem OB19 terão não só três, mas quatro habilidades para sempre. Com essa mudança inteira de habilidade vão sair. Poupa te escolher dependendo da tua habilidade, jogar táticas e. Vamos esperar até a próxima atualização. Vamos ver como é que vai ser, cara. Vamos ver como vai ser essa habilidade. Porque eu acho nada mais justo, porque tem muita habilidade no Free Fire, então vai ser muito legal essa habilidade nova. Também vai ter agora, vai voltar um modo jogo aqui, ó, contra o squad. Volta permanente no Free Fire. Sim, vai abrir de novo, vai voltar esse modo. Então, ó, a Garena já mandou. O modo contra squad em breve será aberto permanente no Free Fire. Para aqueles de vocês que gostam de jogar neste modo, certamente não pode esperar, certo? Agora apresenta de todo no modo contra o squad dia 11 de dezembro. Então, lembrando que a atualização está terminando dia 12, então aqui no Brasil vai chegar no dia 12 de dezembro, ou seja, daqui a 6 dias. E aqui também no Garena, aqui, ó, no Free Fire Mania, eles mandaram aqui todas as habilidades, tudo que vai mudar nessa nova atualização que vai sair daqui a 6 dias, cara. Então, ó, vai chegar no dia 11 aí, na madrugada, dia 11 pro dia 12, nota de atualização de dezembro. Vamos lá, ó. Vai sair um novo mapa do deserto aí, do Kahali, nova ilha de treinamento, nova pistola de gel, novas telas de login, novo modo PVP Lâmina Fatal, novo personagem, a Ângela, novo personagem, o Álvaro, novo item hoverboard, que eu já falei isso tudo aqui no canal. Tudo isso aqui já tá aí no canal, é só você assistir. Então vamos lá, ó. Mudança de mina terrestre, agora vai ter uma aura de mina terrestre. Sistema de personagem mais barato. Nova arma, Desert Eagle. Olha, Desert Eagle, legal. Fim da loja de rank. Próxima incubadora vai ser o Carnificina de Carnaval. Já falei também sobre. Novo pet robô, também já falei sobre. Modo contra squad permanente, acabei de falar. E o quarto slot da habilidade dos personagens. A única coisa que eu não falei ainda foi essa ilha de treinamento, que eu não entendi como vai ser. Então deixa eu ver como é que é essa ilha de treinamento aqui, ó. A atualização de dezembro vai trazer. Essa para que você quer treinar puxadão de capa. Ah, vai ter um modo de treinamento. Nossa, agora será que vai dar para gravar machinima? Nossa, nova ilha de treinamento apenas uma. Uma novidade, vamos ver como é que vai ser aí. Mano, vai ser legal isso aqui, hein? Eu acho que agora vai dar para fazer machinima disso aqui. Vamos ver como vai ser essa brincadeira aí. Galera,
Como vocês viram, eu já dei várias táticas aí, várias técnicas, vários bagulhos ensinando vocês. Então, se você ainda não viu algum vídeo ensinando, vai aí no canal. E eu já disse um vídeo muito bom. Se você quer, meu irmão, esse aqui é muito bom. Ensinando você a conseguir o cubo mágico. Aqui, ó, tem um cubo mágico aqui, tá vendo aqui, ó, compra limitada. É o meu terceiro cubo mágico, cara. É o meu terceiro cubo mágico. Eu já peguei dois cubos mágicos. Então, se você não assistiu ainda o vídeo, tá aparecendo aí em cima. Assiste agora aqui, ó. Já tem o azul ártico, já tem o Era do Gelo. E vou comprar mais um. Só que eu tô esperando chegar skin nova, né? Porque nenhuma daqui me interessa. Então vamos ver como é que vai ser. Então é isso, galera. Vídeo novo todo dia, às 5h15 da tarde. Deixa o like no vídeo, ativa o sininho, que é importante pra caramba. E se inscreva no canal. Vamos chegar a 725 mil. Tá, falta pouco. Estamos com 724. Se inscreve aí no canal. E a nossa meta, 500 likes. Até daqui a pouco com mais um vídeo. Falou! Tchau, tchau!